Olá pessoal, hoje venho falar sobre uma tragédia que abalou não só a cidade de São Paulo, mas todo o Brasil. O ataque ocorrido na Escola Estadual Sapopemba é uma dolorosa mancha em nosso tecido social. Nossos corações estão partidos pela vida perdida e outras feridas, e nossas orações estão com as vítimas e suas famílias. No entanto, enquanto lidamos com a dor e o luto, temos a responsabilidade de olharmos para o futuro e perguntarmos: o que podemos fazer para evitar que tais incidentes não ocorram novamente? Aqui em Ourinhos, temos trabalhado arduamente para abordar um dos aspectos mais cruciais dessa equação, a educação socioemocional. Porque entendemos que a educação não é apenas sobre matemática, ciências ou literatura. É também sobre ensinar nossos jovens a lidar com as suas emoções, frustrações e desafios de forma saudável e construtiva. Por isso, implementamos um projeto pioneiro em nosso sistema educacional que foca no desenvolvimento socioemocional. Ensinar nossos jovens a se conhecerem, a entenderem seus sentimentos, a lidarem com desafios e adversidades e, o mais importante, a cultivarem a empatia e o respeito pelo próximo. A inteligência emocional não é apenas uma habilidade valiosa para a vida adulta, é uma ferramenta fundamental para prevenir a violência e o desespero. Como vocês bem sabem, todos enfrentamos problemas, sejam eles pequenos incômodos do dia a dia ou grandes desafios que testam a nossa resiliência e o nosso caráter. O importante é ter as ferramentas para enfrentá-los de cabeça erguida e o coração aberto. Eu acredito sinceramente que, ao fortalecermos a inteligência emocional dos nossos jovens, estamos dando um passo significativo para criarmos uma sociedade mais pacífica, compreensiva e harmoniosa. A tragédia em São Paulo nos lembra da urgência de nosso trabalho. Que possamos aprender com essa dor e trabalharmos juntos para construirmos um futuro mais seguro e amoroso para todos os nossos filhos. E que Deus nos abençoe.